dá mais para imaginar a cidade sem as câmeras do sistema informatizado de monitoramento, gerenciado pela Prefeitura de Santos. Hoje em dia, as câmeras são indispensáveis nas questões que envolvem segurança dos cidadãos e planejamento de ações urbanas. As câmeras identificam áreas de congestionamentos, enchentes, mostram acidentes e infrações de trânsito, além do resgate de vítimas e concentrações de moradores de rua. Integrado com os órgãos de segurança, o sistema capta flagrantes de roubo, atos de vandalismo, tráfico de drogas e pequenos delitos e furtos. Nos primeiros 4 meses de 2015, as câmeras auxiliaram a polícia e a guarda municipal em 1.183 ocorrências, um aumento de 69% em relação ao mesmo período de 2014. Todas as imagens são colocadas à disposição das polícias civil e militar e também da justiça, sendo usadas muitas vezes como provas em investigações e processos na área criminal. O sistema monitora 476 câmeras de alta tecnologia, espalhadas por 26 bairros. O monitoramento é feito em uma central instalada na prefeitura. Equipes formadas por policiais militares, funcionários da Guarda Municipal e agentes da CET monitoram os equipamentos 24 horas por dia, 7 dias por semana. As câmeras instaladas em locais com índices maiores de ocorrências têm fiscalização em tempo integral. Em locais mais tranquilos, o monitoramento das imagens é rotativo. Todo o material é gravado. As imagens chegam à central por uma rede de fibra ótica em TVs de alta definição. O sistema opera com 3 modelos de câmeras. 170 do padrão Dome, com giro de 360 graus na horizontal e 180 graus na vertical, com alcances que variam de 800 a 2 mil metros. 233 câmeras são fixas, com visão de até 150 metros. Outras 73 também são fixas, mas com capacidade para leitura de placas de veículos. Essas câmeras fixas estão colocadas principalmente em rotas de fuga, na entrada e saída da cidade. Algumas câmeras instaladas próximas a prédios públicos possuem o sistema de análise de vídeo inteligente, que dispara alarmes quando acontecem invasões ou permanências de suspeitos em locais demarcados. Quem anda pela cidade já viu estas placas, que indicam que a área em torno está sendo monitorada. Isso gera uma dúvida. Como esse local é vigiado se não existem câmeras por perto? A resposta é simples. Não havendo obstáculos, as câmeras têm capacidade de monitorar locais a distâncias que variam de 800 até 2 mil metros. O sistema informatizado de monitoramento está em constante expansão. Com a chegada de mais 43 unidades, em breve serão 519 câmeras operando na cidade. E para 2016 está prevista uma grande novidade. Nos moldes do que já existe em grandes cidades do mundo, será instalado no Paço Municipal um grande centro de controle operacional. Utilizando as câmeras e compartilhando informações, o CCO vai reunir em um único espaço as secretarias municipais e outras instituições de segurança e utilidade pública da região. Trabalhando de forma integrada, elas atuarão no atendimento de diversos tipos de ocorrências, no planejamento de ações urbanas e na defesa da cidadania. Agindo com pioneirismo e utilizando a tecnologia, a Prefeitura trabalha para fazer de Santos uma cidade ainda melhor.